E outra coisa agora que eu queria abordar com vocês aqui é o mecanismo do CD. Rapaz, ela disse que o mecanismo não está funcionando. Eu de cara já observei que está faltando a correia aqui, ó. Aqui embaixo vai uma correia, entendeu? Ó, tá sem ela. Tá sem a correia. Uma outra coisa que eu notei também, e que é muito comum acontecer, vou mostrar aqui para vocês, ó. Deixa eu ver se dá. Aqui, ó. Vocês estão vendo aqui? A correia do aparelho, deixa eu ver se está bem focado, acho que tá. Ó, vocês estão vendo que a correia do aparelho tá aqui, ó. A correia que faz o tracionamento aqui da bandeja. Ó, o que acontece, ó. É muito comum acontecer esse tipo de coisa com essa correia. Essa aqui é uma correia de neoprene e com o tempo parece que ela derrete. Olha só. Ela vira uma gosma, uma coisa esquisita. Olha isso. Então também vai ter que ser substituída, né? E no mais, o que eu tenho o costume de fazer? Eu vou remover esse prato aqui, nessa bandeja aqui giratória. Vou remover ela, deixar na posição aqui certa aqui, deixar bem alinhado. Acho que assim tá mais ou menos certo. Eu vou ter como base o disco número 1 e essa ranhura com esse buraquinho aqui, ó. Só para me chegar, encaixar e não ter perigo de tirar isso daqui de sincronismo, né? Já que nós temos aqui todo um conjunto sincronizado aqui. Apesar que aqui não é tão complicado a gente colocar no sincronismo, mas mesmo assim, a ideia nossa é fazer com que o vídeo seja concluído de uma forma mais rápida, né? Então vou fazer aqui uma limpeza aqui, ó. Pegar um paninho úmido com detergente, fazer uma limpeza aqui dessa parte. Isso aqui eu posso lavar sem nenhum problema. Sempre que vocês forem lavar algum tipo de mecanismo de aparelho, tape deck, alguma coisa assim, eu recomendo que vocês usem água e detergente e absolutamente mais nada, tá? Água e detergente neutro. É o suficiente para você fazer uma boa limpeza e não danificar nenhum tipo de circuito no aparelho. Isso evita também algum tipo de oxidação. É importante também que você seque muito bem tudo que você lavar, principalmente o que tiver parte metálica, como o mecanismo do tape deck, por exemplo. Tá bom? Então, beleza. Vou fazer o seguinte agora também. Eu vou pegar e vou remover esse conjunto aqui, leitor. Eu vou arrancar esse leitor aqui para fazer uma limpeza nele também, já para ir adiantando. Vocês percebem que todo parafuso que eu solto aqui, ele dá um estralinho, sinal que esse aparelho aqui ele nunca foi mexido. Assim, as partes que eu estou mexendo, ele nunca foi mexido, né? A não ser a parte ali da saída, do integrado de saída. Isso aqui sai com relativa facilidade. Ó, o interessante desse conjunto óptico aqui é que ele possui essa proteção na lente, ó. Isso aqui foi uma jogada bem legal da Sony quando eles inventaram esse tipo de dispositivo. Ó, o leitor ele tá limpinho, ó. Ele tá limpinho. É bem provável que esse leitor aqui esteja funcionando. Porque com esse mecanismo aqui, as chances desse leitor ser danificado por questão de poeira, o que acontece muito, são reduzidas drasticamente, né? O que é interessante para quem trabalha com manutenção de microsystem e esses outros aparelhos que reproduzem CD, nos casos em que essa suspensão aqui, ela for com a borrachinha, vocês percebem que a suspensão aqui da frente, o amortecedor da frente, ele tem uma cor diferente das borrachinhas de trás. Eu não estou falando aqui desse caso, que aqui nesse caso nós temos mola, né, ó. Nós temos um conjunto com mola. Mas ainda assim pode ser que nós tenhamos alguma diferença aqui. O que acontece? As buchinhas, as borrachinhas de trás têm uma cor diferente das da frente. E você, quando for desmontar e montar de novo, tem que seguir a mesma ordem. Por quê? Porque as borrachinhas da frente, elas têm uma resistência maior. Por quê? Por conta do peso. Do peso do motor, que está aqui na frente, também por conta do peso do disco. Quando você inserir o disco, ele vai ser mais pesado. Isso para manter sempre o mecanismo no nível mais reto possível. Para que ele fique bem alinhado, né? No nível certinho. Se você de repente inverter as borrachas da frente com as de trás, no momento em que você montar o mecanismo, ele vai ficar assim, ó. Ele vai ficar meio que pendente. Entendeu? Vai ficar torto. E isso pode provocar uma certa instabilidade, pode fazer com que esse mecanismo aqui de suspensão, esse seja prejudicado.
entendeu? Então qualquer pancadinha pode ser que o CD comece a pular, então você tem que tomar bastante cuidado com isso. Eu já desmontei aqui então todo o mecanismo, né? Pelo menos a parte aqui de suspensão. Então cada molinha tem o seu respectivo lugar. Eu coloco assim separado para não ter perigo de misturar as molinhas, né? Por mais que aparentemente elas aparentam ser iguais, mesmo assim na hora de montar eu vou colocar todas elas na mesma posição para evitar algum tipo de surpresa. Agora eu vou desmontar esse bloco aqui, vou remover os parafusos, soltar aqui a solda dos motores. Nós vamos verificar aqui a questão dos motores, ver como é que eles estão. Uma dica importante que eu queria passar para vocês: se vocês receberem um aparelho na oficina de vocês aí com algum problema aí de leitura de CD, o cliente relata lá, não está lendo CD, não funciona, fica pulando, qualquer pancadinha fica pulando, você aumenta o volume, começa a pular o CD, está muito sensível, e se você de fato perceber que o leitor está muito sensível, você geralmente substitui o leitor, né? É o que geralmente o pessoal faz. Muitos têm a mania de ficar fuçando aqui, ó, mexendo no parafusinho para aumentar a intensidade aqui do laser, mas isso daqui não é recomendado não, viu? Isso aqui deixa aqui, se começar a apresentar um tipo de problema, você pega e troca de uma vez. Não fique fuçando, fazendo gambiarra não. Aí beleza. Você coloca um leitor novo e ele continua com muita sensibilidade, fica muito sensível. Segunda coisa que você tem que verificar, as molas, se esse mecanismo aqui, ele não está muito preso aqui ao corpo do suporte aqui do leitor, né? Se ele estiver muito preso, muito amarrado, pode ser ressecamento das borrachas aqui, ó, entendeu? Porque elas têm que ter uma certa, elas têm que ficar um pouco livre, né? Para ela subir e descer, ele tem que estar bem folgada mesmo. Não totalmente folgada, mas ele tem que permitir que o mecanismo aqui, ele possa vibrar, com uma certa facilidade. O mecanismo não, né? A parte mecânica aqui, essa parte aqui ela pode vibrar, e essas borrachinhas aqui, o objetivo delas é minimizar essa vibração no leitor. Se ela tiver em boas condições e ainda assim o leitor tiver muito, mas muito mesmo sensível, você verifica então todos esses eletrolíticos aqui, ó, todos. Você pega o seu medidor de SR e verifica um por um. Eu já teve casos aqui em que eu tive que substituir todos. Eu medi um, estava ruim, medi outro, estava ruim, medi outro, estava ruim. O que eu fiz? Já troquei todos de uma vez, entendeu? Você pode substituir por capacitores comuns mesmo. Aqui, ó, aqui nós temos capacitor de 100 micro por 10 volts. Pode colocar de 100 por 16, não tem nenhum problema, tá? E não precisa ser exatamente desse mesmo modelo aqui. Você pode colocar o comum mesmo. Só observando que você vai ter que fazer então a solda aqui por cima. E na hora de retirar, você tem que tomar bastante cuidado aqui para você não danificar a placa. Viu? Isso aqui é muito fácil danificar, então você tem que tirar com bastante cuidado. Eu não vou substituir esses capacitores aqui, porque pelo que eu vi, segundo o que o cliente relatou, o aparelho parou de funcionar de uma vez. E nós vimos lá que a correia está arrebentada, está com problema. Então nós não vamos mexer nessa parte. O que eu vou fazer então aqui? Vou fazer uma limpeza, tá? Em todo esse conjunto aqui. E nós vamos verificar agora também a questão aqui dos motores. Vamos ver como é que eles estão funcionando. Agora nós vamos ver aqui a integridade, o funcionamento desses motores. Será que eles estão em bom estado? Eu acredito que não, mas mesmo assim nós vamos dar uma olhada, né? Vamos dar uma verificada aqui. O que acontece? Esses motores aqui, depois de algum tempo, as escovas, onde elas entram em contato ali com o motor, as escovas elas ficam assim, né? No motor. Então o motor vai girando e as escovas ficam em contato ali com o coletor do induzido do motor. E com o tempo ele vai formando uma oxidação, uma sujeira, vai havendo um acúmulo de carvão ali. E isso pode provocar mau contato. E isso é extremamente prejudicial, principalmente para o motor que executa essa função aqui, ó. O motor SLED, isso aqui, ó. Entendeu? Isso aqui é o motor spindle, isso aqui é o motor SLED. SLED, slide, tanto faz. Por quê? Esse motor aqui, ele gira com uma precisão muito grande, ele precisa fazer movimentos muito pequenininhos assim, ó. Ele gira muito devagar. Então a tensão que ele recebe aqui é muito baixinha, é mínima, mas é pouquinha coisa mesmo. Se houver algum tipo de mau contato aqui entre o coletor e o induzido do motor, no momento em que esse motor precisar virar, ele não vai virar, ele vai ficar parado. É como se ele estivesse com o circuito aberto. Eu vou ligar o alto-falante em série com a alimentação do motor, colocar uma tensãozinha bem baixa e vou começar a girar
para ver se eu consigo escutar algum tipo de chiado no alto-falante. Não pode ter nenhum tipo de chiado. O máximo que pode ter é aquele tipo um estralinho, entendeu? Indicando então que as escovas elas estão virando normalmente em cima do coletor do motor. Eu devia ter o um motorzinho aberto aqui para mostrar para vocês, que é para vocês entenderem bem o que eu estou querendo dizer, entendeu? Mas qualquer coisa eu faço no Paint um desenhozinho rapidinho lá para vocês entenderem por que que faz esse barulhinho, esse estralinho. Se no momento em que você começar a girar, ficar fazendo um chiado no falante, é porque tem um mau contato e esse mau contato tem que ser eliminado. Existem duas formas de você fazer isso, tá? E são duas formas que, ao meu ver, são bastante, funcionam bem. A primeira delas, a limpeza desse conjunto aqui, usando thinner. Thinner álcool isopropílico, né? Eu uso thinner que é muito mais abrasivo e muito mais forte. Então eu coloco um pouco de thinner numa tampinha de garrafa PET, de refrigerante garrafa PET, garrafa descartável, né? Coloco bem pouquinho mesmo, só para ele ter condições de alcançar o nível aqui das escovas aqui, ó. Mais ou menos até aqui assim, entendeu? Eu sei que ela vai conseguir penetrar aqui e vou girar um pouquinho isso daqui, mergulhado no thinner. Depois eu tiro, seco bem secadinho e faço o teste novamente. Isso geralmente mata a pau, mata de primeira, não tem mais nenhum tipo de problema. Ou você substitui. Se mesmo depois de você fazer essa limpeza ele continuar fazendo o chiado, significa que o motor chegou a um nível de desgaste que tem que ser substituído, não tem o que fazer, tá? Vou mostrar para vocês isso na prática então. Então vou pegar aqui um alto-falante, eu vou conectar aqui no motor, aí tá. Tô relando na câmera aqui direto. Aqui ó, pronto. Agora eu vou pegar um cabo e vou ligar a minha fonte de alimentação. Deixa eu ligar aqui a minha fonte. Deixa eu conectar aqui as garras de jacaré. E a minha fonte não funcionou, acho que o fio está desconectado. Eu vou conectar ele aqui. Só um minutinho. Pronto. Aí, tá funcionando. Agora eu vou reduzir a tensão. Vou colocar aqui uma tensão de 2 volts. 2 volts já é suficiente. Então vou colocar a garra jacaré negativa aqui. Tanto faz a polaridade, viu? E a positiva eu vou colocar no motor. Ó, o alto-falante fez um barulhinho, entendeu? Agora eu vou girando devagarinho esse motor. Ó, ó. Vocês estão ouvindo raspar? Ó. Isso não pode acontecer de jeito nenhum. Não pode raspar. Ó. Tá vendo? Ó. Tá raspando muito. Isso aqui não pode acontecer. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma limpeza nesse motor e volto com o vídeo para vocês perceberem a diferença do antes da limpeza e depois da limpeza. Isso aqui, pessoal, isso aqui é para arrebentar. Isso aqui no funcionamento, na leitura de disco é um câncer isso daqui. Aí, pessoal, já consegui aqui então a tampinha de garrafa descartável de refrigerante com um pouquinho de thinner e vou colocar então o motor. Eu tirei o motor para a gente poder colocar aqui dentro desse pouquinho de thinner, colocar ele aqui. É bem pouquinho mesmo que a gente coloca, viu? E ficar dando uma giradinha. Vamos dar uma giradinha nesse motor aqui, só para ele ter condições de fazer uma limpeza entre os contatos ali das escovas internas do motor e o induzido, né? Para que ele possa limpar qualquer vestígio ali de carvão que vai se acumulando entre as extremidades ali do induzido. Prontinho, pessoal, já voltei com o motor aqui, foi feita a limpeza. Quando você fizer aquele procedimento de limpeza, você seca bem ele, dá uma soprada assim com um soprador ou um secador de cabelo. Apesar que o thinner ele seca bem rápido, né? Seca bem ele, sopra bem para não ter nenhum tipo de problema. Agora nós vamos fazer um teste e ver se realmente o que a gente fez surtiu algum tipo de efeito. Eu vou conectar aqui o alto-falante em série com a alimentação. Opa, acho que até o barulhinho já mudou. Olha lá, ó. Tá vendo? Não raspa mais, ó. Ó. Só dá aquele pipoquinho, ó. Vocês conseguem ver? Ó.
motor tá girando, ó. Agora ficou chique. Agora a gente pode ter certeza que esse motor aqui não vai falhar quando for aplicada uma tensãozinha bem pequena para ele poder movimentar lá então o conjunto óptico, né? Agora nós vamos verificar aqui o motor spindle e, se for o caso, a gente vai fazer a mesma coisa. Apesar que o motor spindle é mais difícil acontecer esse tipo de coisa porque ele gira em alta velocidade. Ó, tá vendo? Esse aqui não tem nenhum problema. Esse aqui está funcionando muito bem. Acontece mais mesmo com o SLED, que o SLED ele gira em muito baixa velocidade, então ele vai oxidando com o tempo. Então nós vamos fazer uma limpeza aqui de todo esse mecanismo aqui, fazer uma limpeza, tirar esse pó, limpar a placa, e nós vamos montar todo o conjunto, já volto com o conjunto montado aqui. Pessoal, um outro item que merece extrema importância, nós não devemos deixar de dar atenção a ele, é a chave de fim de curso aqui, ó. Eu estava testando essa chave aqui, eu percebi o seguinte, que ela simplesmente não está atuando como deveria. Ó, se eu mexo com ela aqui, ela está dando mau contato desgramado. Quer ver? Ó? Vou mostrar para vocês lá no multímetro. Ó, aqui as ponteiras de prova estão abertas. Se eu fechar aqui, um curto, vamos ver. Olha lá. Tá vendo? Baseie-se apenas nesses dois aqui, ó. Nessas duas casas aqui antes do zero, que é o que nos importa. Ó, tá vendo? É um curto, perfeito. Agora, se eu colocar aqui na chave de fim de curso, aqui ó, vou colocar aqui nessas duas pontas aqui que são os terminais de, ó, olha só. Ó como que a leitura fica correndo, ó. Soltei, agora eu vou pressionar aqui. Ó lá. Olha isso. Eu vou ter que mexer nisso aqui, não pode ficar dessa forma de jeito nenhum. Então também vou ter que remover essa chave e fazer uma limpeza nela. Prontinho, ó. Fiz a limpeza aqui da chave. Removi ela, limpei e coloquei novamente. Vamos fazer um teste agora para ver a diferença. Aqui ela está aberta, agora eu vou fechar. Olha só, olha a diferença. Tá vendo? Olha lá. Outra coisa, né? Então, agora nós vamos continuar a montagem aqui, que o meu cartão de memória está ficando sem espaço. Bom, pessoal, a gente está então com o som aqui já pronto, terminado. Agora nós vamos fazer um teste, só que eu tenho um pequeno probleminha. Olha aqui, ó. Olha a situação desse disco aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Ele está numa situação lastimável. Ele está até furado. Se a gente olhar contra a luz, a gente vê que ele tem uns buracos. É o único disco que eu encontrei. Mas eu vou tentar. Vamos ver o que vai dar. Sei lá. Vamos ver. Tomara que funcione, né? Vamos ver. Se ler, tá bom. Se ler já é um milagre. Eu sou bem sincero em falar pra vocês. E pior que essa desgrama vai ler, rapaz. Olha isso. Já leu, ué. Olha aqui. Vamos ver se vai funcionar. Vou dar um play aqui. Deixa eu baixar o volume aqui, porque a última vez que eu gravei, eu tive um probleminha com direitos autorais. Vamos ver aqui, ó. E leio, olha só. Ó. Alô, meu povo! Olha só. Alô, nação forrozeira. Vou baixar aqui o volume e vou dar uma batidinha aqui, ver se como é que tá. Ó. Olha só isso, ó. Ó. Agora também pulou, porque a pancada que eu dei, pelo amor de Deus. Mas é isso aí, pessoal. Já funcionou o aparelhinho, tá vendo? A leitura ficou muito boa, ficou espetacular. Lógico que eu não vou deixar tocando, que isso aqui, se eu soltar, dá direitos autorais na hora. Igual aconteceu com o último vídeo que eu fiz. Deixei tocando uma música aqui, escutando o som sendo reproduzido, e no fim eu acabei perdendo a monetização do vídeo, infelizmente. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado mesmo desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like aí. Eu quero ver se eu consigo trazer mais vídeos aqui a respeito de aparelho de som para vocês. E no mais, eu peço que vocês, por favor, se inscrevam no canal. Se inscrevam, ative as notificações aí, para ficar por dentro das novidades. E no próximo vídeo, falando a respeito de som, eu quero ver se eu consigo fazer uma atualização das saídas de som daquele receiver que eu tenho. Eu tenho um receiver da Pioneer, e eu também tenho um receiver da Polyvox, que eu queria fazer uma alteração na saída. Já existe uma plaquinha que eu tinha colocado lá, e eu vou tentar fazer isso também, melhorando a qualidade sonora, colocando uma plaquinha pop dentro dele. E vocês vão acompanhar
nos próximos vídeos a seguir, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Vamos testar mais um pouquinho o som. Eu não sei o que fazer com...